Fala galera, vídeo novo no canal e hoje nós vamos estar mostrando para vocês os preços da Primark aqui em Portugal, beleza? Então onde vim parar é diretamente de Portugal aqui da Primark. Então se você não é inscrito no nosso canal, já se inscreva, deixa o like, ativa o sininho, que toda semana tem vídeo novo no canal para vocês. Então vamos embora pro vídeo. Depois de 2 horas tentando achar o shopping, engarrafamento, Zara. Ó, JD igual a Irlanda. E pênis, que aqui é Primark. Vou mostrando para vocês aí os valores de alguns itens, algumas coisas. Ó, amor, biquíni, ó. €4, ó. Eu vou mostrando para vocês os valores aí, tá, gente? Ó, chinela, €3. Toalha, €5. Roupa de neoprene, não sei se é boa, né? Da Primark, né? Roupa de neoprene. Ó, um biquíni aqui, ó. R$2,50. Vamos ver se tem diferença com os valores da Irlanda. Ó, o shortinho de praia. €3. Pra ficar em casa, né, e tal. Ó. Shortinho branco, ó. €3 também. Calça jeans. Apenas €17, ó. Ó, amor. Amor. Shortinho. Calça jeans. Saldo, ó. €10. Dezão, é de mulher, amor. Era saldo, ó. Tava vintão, tá por 10 agora. Queria uma sem estar arriscada, sem estar. Livre. Ó, o Falstars. Esse daqui é o Falstars. €9. Nossa, você ia comer na quinta coisa. Muita coisa. Sério? E você tá toda estilosa, né? Você tá toda de pênis. Dá uma volta. É, pênis da Primark da Irlanda. Cata-ovo, ó, chapéu cata-ovo. €5, cata-ovo, tá caro esse cata-ovo. Aí as calças, ó. O que mais? Ó as calças, ó, €13. Tudo calça... Aqui, amor, ó. As calças de mulher, ó. Bom que tem provador, que dá pra provar todas as roupas que for levar. €10. Essa aqui, ó. Uma assim que eu quero. Lisa? É. Que número que é? As meinhas aqui, ó, €4. 1, 2, 3, 4, 5 meias. 5 meias por €4. Soquete, né? Chama no Brasil, chama soquete. E lá em cima tem mais, ó. Escada rolante, elevador. Tentar achar roupa de masculina, parte masculina. Acho que é lá em cima. Primark tem de tudo, galera. É tipo uma loja C&A, Riachuelo do Brasil. É aqui da Europa. Na Irlanda era pênis e aqui em Portugal é Primark.
Você encontra de tudo aqui. Bom, bom não é tão bom, né? Mas é barato. Dependendo da roupa, se lavou ela encolhe, se lavou ela já dá uma largada. Mas, ó, as bolsas de mulher. Não é original, né? Mas é bonitinho aqui, ó, e tal, 16 euros. Olha, essas daqui é pequititinha. 12 pila. Fogo. Os portugueses falam muito fogo. Aqui, ó, o look, ó. 5 pila, roupa, blusa. A calça não tem o valor, não. Ó, essas bolsinhas aqui, 8 euros, ó. A mulherada fica maluca aqui, que tem muita coisa pra elas, barata. Ó, as bolsinhas, não tem valor, né? Ó, as blusinhas aqui pra mulherada, ó. 5 euros, 6 euros. Acho que lá em cima é dos homens. Vou lá olhar. Ó, os All Stars aqui, ó. 6 eurico. Olha os croc. Socas de praia, olha o nome. Os croc do Brasa, 5 pila. Olha o chinelo, igual o meu aqui que eu tô com aqui, ó. 5 euro. 5 não, 1 euro. Ó, chinelo, galera, colorido, ó. Um eurico também. Tudo da marca, Primark. Vou mostrar ali os tênis. Ó. Os tênis aqui, ó. As pantofinhas. Aqui da Disney, não tem valor aí. 4 euros. As pantufas da Disney. Olha essas aqui, ó. Laranjada. Pra ficar em casa, né? Não tem valor. Dá uma coceira lascada no pé, isso aí não deve não, é? Aí, galera, ó, camiseta, polo, 8 euros. Isso aqui não tá tão barata, não. Masculino, né? 8 euros, rico. Aqui, ó. O shortinho e tal. No verão, né? 16 euros, rico, ó. As calças, 20 euros. Essas aqui, 16. Olha essas, 18 euros. Olha os sapatênis, 18 eurico também. Ali o visu, ó. Olha os tênis. Tive bastante desses daqui lá na Irlanda, hein? 14 euros. Olha esse aqui que da hora. 18 eurico. Daqui é só no frio. 27 birubiru. Ó, a bolsa já tá cheia. Shortzão masculino aqui, ó. 10 pila, 14 pila. As camisetonas de praia, ó. Bem coloridas, daquele naipe. Quanto? 9 euros, 13 euros.
18 euros um short, meu irmão. Eita lasqueira, tá caro. Tá caro, mas tá caro, mas dá pra comprar, entendeu? Tá lasqueira. Os camisetonas aqui, ó, 10 pila. Regatona, 8 pila. Pai, sem conta tudo aqui, velho. Aí, galera, ó, sacola cheia. Vamos. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreva no canal. Diretamente da Primark aqui de Porto.